Nas primeiras horas da manhã de sábado, a nossa equipe saiu às ruas para registrar os efeitos da tempestade. E é o que a gente vai conferir agora na reportagem da Lívia Guilhermano. Uma cidade devastada. Sou morador na região há 50 anos e nunca vi nada igual aqui em Porto Alegre. O temporal, com rajadas de vento de até 120 km por hora, deixou estragos por todos os lados. Pela manhã, este era o cenário. Árvores caídas, telhas no chão, muros derrubados, carros quebrados. A rua General Caldwell, no bairro Menino Deus, ficou completamente bloqueada. Os moradores trabalhavam com as próprias mãos para remover alguns galhos. Além de uma árvore caída em frente à portaria, este prédio também teve o teto do hall de entrada danificado. O susto foi grande para os moradores. Tanto que o pessoal lá de cima, dos andares altos, desceram tudo, né? Porque sentiram o prédio balançar. Aqui na rua Bastion, do bairro Menino Deus, esta árvore caiu, levantando a calçada. A árvore caiu sobre esta casa e também prejudicou aqui os fios de luz. A senhora estava em casa no momento da tempestade. Qual foi a sensação? De terror, estava lá barulhada. Depois que amenizou, eu vim na janela e vi o caos que foi. No ginásio Tesourinha, uma parte do telhado foi levada com o vento. Perto dali, a Praça Garibaldi ficou devastada. A rua Gonçalo de Carvalho, no bairro Floresta, considerada a mais bonita do mundo, ficou irreconhecível. Muitas árvores que formavam um túnel verde foram derrubadas. No bairro Petrópolis, o dono desta banca de revistas passou por momentos de tensão. Estava aqui, duas quadras daqui. Tá? Quando eu vi que abri a janela de casa, vi voando telhas para tudo que é lá no prédio que eu moro, o telhado foi tudo embora, e aí me ligaram que a minha banca tinha sido afetada. Eu vim aqui, depois do temporal, quando vi a banca estava aqui, ó. Olha o tanto, essa banca pesa 12 mil quilos. E vê a facilidade que foi o troço, né? E aí agora a minha equipe aí para arrumar, né? Botar no lugar, né? O maior prejuízo em Porto Alegre foi na rede elétrica. Estes postes, por exemplo, em frente ao Hospital Ernesto Dornelles, foram derrubados com a força do vento. 450 mil clientes da CE ficaram sem energia na região metropolitana, a grande maioria na capital. E a falta de luz também provocou o desabastecimento de água em vários bairros, pois 4 das 6 estações do DEMAI que atendem a cidade ficaram fora de operação. Tivemos 125 alimentadores, né, que são, vamos dizer assim, os sistemas de distribuição de energia desligados. É um número expressivo ainda em função da nossa dificuldade de restabelecer a energia, muito em função das quedas de árvores, né? Da ruptura de cabos e de postes caídos. A operação conjunta para a retirada de árvores sobre postes e cabos reuniu 70 equipes da CE, 68 do Departamento Municipal de Limpeza Urbana, além de agentes da Secretaria Municipal do Meio Ambiente, Empresa Pública de Transporte e Circulação e Defesa Civil. Segundo o diretor do Centro Integrado de Comando da cidade, um temporal desta magnitude não era esperado. Esse temporal realmente foi atípico, uma tempestade totalmente fora da normalidade. Nós emitimos um alerta pelo SEIC, tem um alerta especial no Twitter, uns 40, 50 minutos antes, porque não se tinha, assim, antes disso, maiores informações e que teria essa intensidade. Ele foi quase de duração de uma hora e com os efeitos praticamente semelhantes a algum tipo tornado. No cais do porto, uma imagem triste. Um dos símbolos de Porto Alegre, o Cisne Branco, também não resistiu ao temporal. O barco virou com a força dos ventos e das ondas no Guaíba.
É, realmente é uma tragédia, uma coisa que ninguém espera e ninguém nunca está preparado. Agora a gente tem que trabalhar na recuperação, então a gente tem que focar no colocá-lo em posição novamente, desvirá-lo e retirar a água que tem dentro da embarcação com o bombeamento dessa água, né? Depois disso é que vai conseguir poder avaliar alguma coisa de danos, né, internos, para ver em quanto tempo a gente vai conseguir retornar às atividades. Assim como o Cisne Branco, que depois de muito trabalho deve se reerguer, a capital dos gaúchos se esforça para voltar ao normal.